galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou o Pedro Henrique Lima, né, Pomoceno. Hoje nós vamos pra cachoeira. Agora nós estamos aqui, ó. Olha ali. Minha cara tá aqui, mas eu tava mostrando pra vocês. Bom, minha mãe tá ali, papai tá ali, eu tô aqui. E vocês sempre me conhecem. E a Júlia tá ali. Bom, agora nós tá indo pra cachoeira. Tem cachoeiras de grande, de pequeno, de pequenininho, assim. Então, ali as montanhas GTA. Olha o carro do Andy, olha ali. Lindo da Giovana. Bom, agora nós tá em Goiás. Assim, muito longe. Nós não tá voltando pra São Paulo. Só depois de amanhã que nós vamos pra São Paulo. Bom, agora nós tá indo. Tchau! Empalhado, filho. Empalhado. Agora nós tá indo ver. Hoje já tô ouvindo grilo já. Bom dia. Vai, filho, mais anda mais rápido. Aquilo ali parece um bicho. Pega aqui a Júlia. É, filho, vai passar a mão nele, vai. Passa a mão nele, filho. Assim não, ó, devagar. Vem ver, filho. Ô, filho, é de verdade, filho. Essa cobra? É, tudo de verdade, só que tá empalhado. Olha aqui, ó, fica aí que vai tirar uma foto sua já. Aqui, ó. Isso é uma raposa. Uma raposa, né? Esse aqui é o lobo guará. É, da nota de R$200. É louco. Não pode mexer, não. Esse, filho, não pode. Olha esse peixe aqui. Quer ver nada? Olha. Olha esse peixão aqui. Olha esse peixe. Olha esse peixe. Olha esse. Vamos lá no outro lá. Aqui, ó. Pessoal, vai ver os outros. Ó, filho, um tamanduá. Ah, esse é um veado catingueiro aqui, ó. Esse aqui, ó. Eu sei. Olha os louros aqui. Olha os louros, pessoal. Tem os louros. Sabia. Isso é uma rapa? Nunca tinha visto. Esse é um porco-espinho, ó. Aí, ó. É um coendu. Olha isso, pessoal. Olha isso. Que é isso? Esse aí, filho, é um puma. Mamãe! Porra, Fernanda. A Júlia. Olha a tartaruga, pessoal. Olha a tartaruga. Essa tartaruga não arde, não. Olha o que colocou. Júlia, olha o Olha o bicho, o que bicho é esse, Ju?
Ju, que bicho é esse? Aí, ó, fugiu. É, isso aí é uma ema. Nossa. Eu tô cansativo e nós vamos continuar andando. Não tô cansativo, eu não tô cansado que fala. Não tô cansativo. Isso é engraçado, hein, Pedro? Olha aqui. O quê? Eu já pus minha sunga. Nós ia pra cachoeira, nós ia nadar na cachoeira, né? Mas secou. Não aguento mais. Calma aí, filho. Você tem que ficar perto do pai se aparecer um urso. O que você vai fazer? É. Vai, se aparecer um urso, você tem que gritar e sair correndo. É, espera, fica perto do pai, cara. Pedro. Eu não aguento mais, filho. Vou desistir. Você não desiste? Eu também não vou desistir, não. Espera aí, vamos esperar. Olha aqui. É forte quem continua. Então vamos esperar os pessoal, então. Oi, filho. Ajuda sua mãe, não. Era logo assim, ó, retão. Vai, Pedro. Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Eu tô aqui, agora eu apresento a Giovana. Oi, gente. Pode tirar dela também lá. Ó, a gente chegou aqui, a gente fez uma caminhada e não tem água na cachoeira. A gente ficou aqui. Todo mundo pôs biquíni, trouxe brinquedo, mas não tem água, infelizmente. Porque não tem muita chuva aqui em Caldas Novas, então foi triste. Então nós, Giovana, tem que orar pra Deus fazer chover aqui. É, mas... Ah, gente, eu já tinha aparecido uma vez no outro vídeo dele, tá? Vai tá aí na descrição. Oi, ele quer! Tchau, galerinha, essa foi a trilha. Agora eu vou ficar jogando essas coisas. Levanta o viado, Vambora.